Fala galera, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos aí a mais um vídeo. Vou comentar aí com vocês a respeito, né, desse BO que eu tive aqui no meu PlayStation 4. O jogo tá crashando, né? Como que eu resolvi, mano? Primeiro eu vou contar para vocês aí, né, todas as etapas que eu segui, né, bem rápido aí também. E eu recriei o banco de dados, restaurei as configurações do PlayStation, restaurei o sistema todo. Perdi tudo meus jogos que estavam baixados, mano. E não resolveu, velho. Baixei o sistema do PlayStation 4 no pendrive. Fiz a formatação do PlayStation, né? Pelo USB. Não resolveu. Peguei, mano. Coloquei outro HD que eu tenho aqui, né? Achando que podia ser o HD. Também não resolveu, mano. O que que eu fiz, velho? Eu vim aqui em alternar conta. Eu vim como usuário convidado, entendeu? E testei o jogo ali, velho. E o jogo não crashou, velho. Depois eu fui lá, mano, ó. Tentar ser bem curto o vídeo aqui, ó. Iniciei o jogo e logo no início ele tava crashando, tá ligado? O jogo crashava, fechava e já era, né? Daí peguei, vim aqui em configuração, né? Tive essa ideia aqui, ó. Gerenciamento da conta, finalizei sessão. Mano, eu joguei offline aquela parte, tá ligado? Do capítulo, tá ligado? Aí depois, velho, eu vim ali, coloquei modo online e o jogo não crashou mais, entendeu? Depois daquela parte que eu passei offline, entendeu? Então, de repente, é alguma parte que o jogo tá crashando pra você, né? E você fazendo isso aqui, você talvez consiga jogar, né? Talvez seja mais fácil do que você ter que excluir, né? Formatar novamente e perder todos os seus downloads, teus jogos salvos, né? Tuas coisas aí, porque é complicado, velho. Você tem um monte de captura, de troféu, né? Tanta coisa ali que é importante para você, né? Você vai ali e apaga, né? Sem contar que dá trabalho, né? Baixar tudo esse trem. Eu, por exemplo, né? Tô com mais uma pilha de game aqui, ó. Tudo pausado aí, né? Deixei despausado aí para não ficar lento aí para fazer esse vídeo pro sistema do PlayStation, né? Então é isso aí, mano. Deu certo para mim, tá ligado? Tenta aí, vê se dá certo pra você. Após isso aí, o Uncharted que tá crashando pra mim, tá ligado? De repente pra você é outro game, né? Mas pode tentar também formatar, fazer alguma outra coisa, né? Mas às vezes não é nada, mano. Às vezes é algum bug do sistema mesmo, né? Com relação ao seu console. Não sei explicar isso, não sou especialista na área, né? Tô falando o que eu fiz que deu certo pra mim. Eu já tinha jogado esse jogo, né? Eu joguei ele com o jogo original, tinha mídia física. Daí que a Sony deu ele na Plus, passei pra frente, tá ligado? Daí eu nem tentei mais um, mano. Daí que eu resolvi jogar um novamente, né? Aí deu esse BO aí, né? Por sorte, né? Daí a Sony já tinha dado de novo, né? Fora da Plus também, né? Porque eu acho que offline aqui, eu não sei se ele não ia pedir, né? Pra logar, né? Por ser jogo da Plus, né? Como ele já não pertence mais à Plus, né? Porque a Sony deu ele na Play Store, né? Não é da Plus, entendeu? Então, eu acho assim que talvez ele fosse pedir, né? Pra logar e daí não ia dar certo esse negócio aí. Mas pra mim acabou dando certo, velho. Acabou dando certo aí. E eu espero que dê certo pra vocês aí, tá ligado? Então faz esse teste aí. Antes de você formatar e fazer igual eu fiz, né? Toda essa loucura aí. Troquei HD. Sorte que eu tinha aqui, né? E mesmo assim, nada deu certo, né? Então, tenta aí jogar offline. Você inicia o game offline, passa aquela parte que tá travando, né? Se continuar crashando, eu já não sei dizer, mano. Pra mim deu certo assim, deu. Deixei offline e o jogo foi embora, entendeu? Então, deixa nos comentários aí se esse vídeo ajudou vocês aí, beleza? É nóis, galera. Valeu, falou!